E aí, rapaziada, Rodrigo de Lara aqui mais uma vez. Hoje eu vou gravar um solo que não é de cavaco, né? Cada um faz de um jeito. Vou fazer esse solo do SPC aí depois do prazer. Se você gostar, você pede tutorial que eu gravo um outro vídeo ensinando a você fazer, né? Do meu jeito, porque cavaco só tem 4 cordas, violão tem 6. Então tem um recurso para fazer original, entendeu? Lembrando, quando eu chegar a 100 mil inscritos, vou sortear outro cavaco no meu canal. Valeu, já sorteei 4, viu, papai? Então é isso. Seja do bem, tamo junto.